Gente, vamos falar de uma coisa super gostosa? O cantinho da tapioca do Crepe Suíço. Para você que saboreia aquela deliciosa tapioca, para você que já foi ao Nordeste brasileiro, tapioca deliciosa com vários sabores para você poder escolher. Inclusive tem salgada, tem doce. Doce, tem as light. E também tem as sabores lights para você não sair da forma. O espaço mais gostoso fica na Avenida Coronel Marcondes, 1750, aqui bem em frente ao Supermercado Estrela. E olha, gente, a Dona Di vai preparar, vamos preparar aquela tapioca saborosa? Vamos. E você vai ver, ó, a massa é feita por ela, é uma massa exclusiva e você, é claro, já é o convidado. E vamos preparar aqui a nossa tapioca e vamos saborear a tapioca da Tia Di.